Gente, tem uma história que marcou muito o Paraná. Eu me lembro aqui que eu acompanhei, né? Inclusive eu falei com o pai daquela jovem ali, que está aparecendo no nosso telão, ela que morreu naquele ataque à escola Helena Collodi, tirou a vida da Caroline, de 17 anos, e do Luan Augusto da Silva, 16 anos, que era namorado dela. O autor do ataque, o ex-aluno Marcos Vinícius, de 21 anos, se matou dias depois na cadeia. Um ano depois, como que está a situação na escola? A nossa equipe foi lá conferir. Que é complicado para nós, né? Porque quem viveu aqui dentro sabe como que é, né? O que, que foi. Foi rápido, mas para quem estava ali dentro foi, parece que foi dias. O atentado que vitimou Caroline Verri Alves, de 17 anos, e Luan Augusto, de 16, completa um ano em meio à dor, questionamentos, mudanças e muita esperança. Os jovens foram vítimas de um ex-aluno do estabelecimento que, com o pretexto de buscar um histórico escolar, foi ao colégio armado, efetuou vários disparos de arma de fogo, mas foi contido por um trabalhador que passava pelo local. É um misto de sentimento, porque você sabe que o teu filho está bem, mas outras pessoas que você conhece estavam no interior da escola, foi aquele desespero, foi muito desesperador. A presença policial na proximidade do colégio, que agora é cívico-militar, Helena Collodi, é constante. Um sargento reformado da PM também faz o serviço interno. A sensação é de que, mesmo com o ocorrido, é preciso renascer. E esse renascimento vem com muito diálogo e a presença da segurança e do amor dentro da escola. Desde que eu assumi, a preocupação foi a implantação no modelo cívico-militar, mas, ao mesmo tempo, fazer com que os alunos reconstituíssem a identidade da escola. Uma comissão multidisciplinar formada por membros da Secretaria Estadual de Educação, de Segurança Pública, Judiciário, Saúde, Pais e Alunos foi formada para atender os estudantes. Eu lembro que na semana que retornou às aulas, eles ainda estavam instalando câmeras, fazendo toda essa questão de segurança, então fazia muito barulho. Então, de repente, vinha um aluno correndo com medo porque escutou um barulho e vinha procurar ajuda porque, né, naquele momento se desesperou. O Ministério Público denunciou 3 pessoas por homicídio duplamente qualificado por motivo torpe e recurso que dificultou a defesa da vítima. Eles estão detidos em presídios do Paraná, São Paulo e Pernambuco, aguardando julgamento. O autor do crime teria se suicidado em um presídio de Londrina.